Já pensou em andar pelas ruas de São Paulo e dar de cara com fotografias penduradas em árvores ou em postes? Se isso acontecer, você pode pegar a foto preferida e levar para casa. Essa é a proposta da intervenção urbana Pega a Foto. Quem tem os detalhes do projeto é a repórter Laís Duarte. Boa tarde, Laís. Boa tarde, Gabriela. Boa tarde a todos. Imagine poder colher uma foto numa árvore. Imagine você passeando por uma rua, por uma praça de São Paulo e achar uma foto pendurada numa árvore. Se você gostar dela, pode levar para casa, porque ela é sua. Até agora, mais de 500 fotos já foram espalhadas pelas ruas de São Paulo. A ideia é da fotógrafa Tatiana Justino. Por quê, Tatiana? Boa tarde. Boa tarde. O projeto surgiu com a intenção de fazer com que as pessoas olhem a cidade menos superficialmente, com mais cuidado, e que elas vejam que São Paulo tem muita coisa bacana a oferecer. Que reação essas pessoas têm? Alguém já te deu retorno? Já tive alguns retornos. As pessoas gostam das imagens, gostam do projeto e ficam felizes em pegar uma imagem bacana e levar para casa. Tudo isso sai do seu bolso. As fotos são suas, você que revela, você que pendura. O que é que você ganha com isso? Eu ganho a felicidade das pessoas, de deixar a cidade bonita e das pessoas pegarem a foto e deixar... fazer com que as pessoas fiquem felizes com a foto que elas levam para casa. Aliás, levam bem rápido, né? Na Rua Augusta você teve uma amostra disso. Tive uma amostra. Eu coloquei de um lado, era que eu subi do outro, já não tinha mais nenhuma. Parabéns pelo trabalho, muito obrigada. Gabriela, pode deixar que eu vou escolher uma aqui para você, para te provar que foto dá em árvore. É com você. Obrigada, Laís. Quero uma foto bem bonita, então me traz de presente, hein? Obrigada.